Mas ganhou, velho. Acabou. Meus amigos, mano. Hoje, começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, mano, no canal do Lado da Morte. É o seguinte. Você que não assistiu o último vídeo, mano. Eu comprei esse mega aviãozão, tá ligado? E, velho, ele estragou na primeira tentativa de subir. Na verdade, na terceira, né? Porque a gente tentou do baixo e fazer ele pegar voo. Mas aí a gente não conseguiu fazer ele pegar o voo. Aí a gente teve a brilhante ideia, né, Coronado? Obrigado pela sua ideia inútil. Você que deu a ideia. De jogar o avião e acelerar. E ele bateu bem numa quina de concreto, rapaziada. E espatifou aqui a parte de baixo. Coloca o replay, editor. Mano do céu, será que tá certo? Só daqui em cima e joga assim, ó. Vem aqui, ó. Meu Deus do céu. Mano, vai ter que ser agora ou nunca, mano. Em 3, 2, 1. Quebra tudo! Ah, não, mano! Ah, não! Rapaziada, vocês viram um acidente com o meu grande avião? Velho, tava bonitinho, montadinho, tava certinho. E agora, tipo, deu uma estragadinha. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou encher de fita aqui embaixo e eu vou tentar fazer ele voar ali no lago, tá ligado? Que ele vai pegar velocidade e subir. Então vamos tentar fazer isso agora. Bom, rapaziada, mano, fiz alguma gambiarrinha aqui que vai dar certo pra ele flutuar na água. Vamos testar aqui na piscina pra depois jogar no lago. Ó. Ah, moleque! Nossa, aquele voa dele. Ai, meu Deus, como dá ré? Não tem ré? Dá pra usar ele como barco. É, não. Tô como barco. Aí como que vira daí ele? É difícil, ele não vira na água daí, né? Acho que não. Não, não virar ele vira. Sim, tentar. Ah, ele vira. É, ele vira assim, ó. Só que ele só não dá ré, né? Pra lá. Porra, velho. Nossa, viu? Vou jogar água na minha cara. Ó. Mano, vamos testar ele aqui. Pô, eu tô com medo de eu colocar ele no lago. E perder ele. E ele for embora de mim. Com mano, certeza. Será que, será que vai dar certo ele voar, mano? Porque ele tá tendo pra baixo. Olha o que eu tô imaginando. Colocar no lago, ele vai pegar a velocidade, eu vou puxar a hélice pra cima aqui, ó. Manche. E o manche, e ele subir, tá ligado? Ó. Vamos ver se vai dar certo. Mano, eu acho que vai dar certo. Porque força ele tem pra subir. Eu tenho que ver se ele vai dar certo. Mano, eu quero muito que esse negócio voa. Eu juro. Eu quero que já ele tá aquele daqui, ó. Zoom. Eu taquei no vídeo passado. Aí você pousa ele na água. Mano, eu quero isso. Eu pensei nisso no dia que eu comprei. Eu juro, gente. Ó, o que eu imaginei, ó. Pum! Achei que você ia jogar também, velho. E ele ir lá no lago, lá e eu voar e ele pousar. Olha o tamanho desse lago aí pra me pousar. Mó legal, mano. Né? Vamos descer lá? Mano, os moleques estão tá tudo lá embaixo. Vamos descer. Meus amigos, já tirei a grande thumb aqui, já estamos aqui nesse lago imenso. É o seguinte, mano, vou colocar o avião no lago, que é estranho. O avião no lago. E é isso aí, mano. Vamos meter mais. Vamos ver se ele vira. Vi. Olha ele no... É, tá virando. Freia. É que eu virei ele pra cá, porque se ele for pra lá, não consigo trazer ele mais de volta. Vai, consegue. Vai, consegue sim, acho que vira. Vamos tentar, vai. Em 3, 2, 1 e... Acelera. Vai. Oh, loja contra. Ah, água, o bagulho pega na água. É. Pera aí, gente. Não, mas tem que acelerar mais pouco. Como que eu viro isso aqui, pelo amor de Deus? Ele virei. Agora eu vou indo bem devagarzinho, ó. Vai, que eu faço resgate. Se quiser, eu subo voo, eu consigo. Não, Renato, pelo amor de Deus. É o maior estragador de avião nos Estados Unidos. Ah, vai bater a hélice aí. Mano, é muito difícil subir. Cuidado, já desmonta. Ele tá pesado. Ela é muito difícil subir. Não, não tem água dentro, não. Mas esse pega voo aqui na água. Não, é assim, vai por mim. Vai. Vai, forte. Ah! Eu não estou suportando mais. Ah, não, mano. Ah, não, Renato. Foi ruim. Olha que o bombeiro já tá na água. Devagarzinho, mano. O que foi, tio? Só quebrou. Ah, velho. Não, não quebrou. Ah, mano. Você chegou a assistir os vídeos nos Estados Unidos de avião? Eu assisti, por isso que eu não vi. Por que você tá com ele? Olha lá, ó. Vamos pro rochar, Thiago.
Ah, não, mano. E eu falei, mano. Ah, não, mano. Ah, velho, não acredito. Viado, que eu igual um bosta do seu caminho junto. Eu tava aprendendo a dirigir o bagulho, mano. Ah, o Gabs resgatou pelo menos, ó. Pelo amor de Deus, mano, não acredito, velho. Ah, não. Baterias moram. E vai trazinha na sucata que sobrou. Deixa eu ver, quebrou alguma coisa, ô Gabi? Claro, quebrou. Ah. Nossa, magaiou. Nossa, o piloto ejetou. Olha isso, velho. Olha o estrago que aconteceu com o avião, velho. Ah, não, velho. Quem tá no controle é você. Ué, mas... Mano, você vai ver... O Léo esboçou uma reação, falou, não joga, você só fizer. Não, eu fiquei esperando, falei, ele sabe... E era que ele jogou, se acelerou no último ainda, tipo, agora não, vai. Tá bom, agora cola de novo. Agora você coloca mais 500 quilos de cola e ele volta normal. Só não voa por causa do peso. Agora já era. Piloto tá lá daqui, meu Deus do céu, viu? Você tá não, mano, não tá acreditando. Olha aqui, rapaziada. Deixa eu ver, tá funcionando. Eu tirei a bateria pra não dar mais dano. Vamos ver. Agora tem que fazer. Quebrou, Léo? Opa. Opa, deu sinal de vida. Não, é, tá mal mesmo. Deixa eu ver se ele tá funcionando, a hélice, pelo menos. Segura ele aí. Opa. Acelera. Acelerando, não. Ah, tá funcionando. Tá funcionando. Mas tá quebrado a parte de trás, parece? Só que aqui nós precisamos colocar uma fita, mano. É, nós vamos ter que colar. Rapaziada, a gente colocou o avião no lago. Mano, ele não voou nenhuma vez, ele já quebrou duas vezes. Ou seja, a conta não tá batendo, rapaziada. Quebrou duas vezes sem voar nenhuma. Eu não tô... Você tá sendo um bom piloto, moço. Ó, eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou consertar agora. Ah, que raiva, velho. Não acredito, ó. Aí o bagulho já não... Ó. Como que isso aqui... Nada, hein. Ó, não tá funcionando. Não, cuidado com os ferros aqui. Mano. O que eu faço com o Renato, mano? Aquele cupinzão. Vamos arrebentar ele. Você vai colocar aí, ô nego? Aí vai, vamos ver se vai funcionar? Porque tá ligado se... que eu sou mó também de piloto isso daqui, né? Você lembra o vermelhinho do Gui? Ah, você voou. Mano do céu. Ah, mas vai ter que passar mais fita aí na cauda. Mano, vamos arrumar aqui o brinquedo, rapaziada. Pelo amor... Olha, Thiago. Mano, como que eu dei o bagulho na mão do Renato? Ah, cara, o Thiago tá achando até agora. Eu tava ali, eu falei, Léo, não deixa ninguém brincar, nem taca. Eu falei, não faz nada. Tipo de brinquedo que não se dá na mão de ninguém pra brincar. Lógico que não. Olha, isso aí é dos meus. Bate, Thiago. Assim, deixei meus amigos brincar. Esquece. Não tem esse vídeo. Viado, o Renato tava lá do outro lado, lá gravando outro vídeo. Mano, ele assim, tava o Léo, lá, mano. O Léo tá com o meuzinho bem legal, eu vou lá ajudar ele. Mano, eu nem fui lá, nem queria ficar lá perto dele. Você tava tão bonitinho brincando. Não, eu tava aprendendo a controlar ainda. Vai, Léo. Vai, Léo. Vai, você consegue, Léo. Ó. Olha lá, tá andando. Então vai. Mas tá tudo aberto. Mas você tem que decolar. Não é carrinho não, caralho. Eita, achando que é barco. Acelera. Mas tá sem a capinha, vai entrar água dentro. Não, tá sem a capinha. Ô, ele não tá virando pra um lado. É, o certo mesmo, se você conseguisse controlar, era atacando, mano. Igual o Renato atacou, mas ele tinha que ter apertado pra cima. Ele eu acho que não. Ele foi pra baixo, o bagulho veio blum. Não, é o que acelera. Você tá com complicações, garotinho. Ah, é aqui que vira? O quê? Onde que vira? Caiu de texto lá na água. É no bagulho que acelera que vira? Nem acontece mais vira amanhã, não vai nada. Ó, tá virando, hein? Traz pra cá, então. Ah, tá virando mesmo. Olha que louco. Vai, Léo, e agora? Você tem que decolar isso. Puxa mais. Puxa que ele vai decolar. Acelera mais. Tá acelerando tudo. Mas o bagulho tá no baixo, cara. Põe no alto, ó. É, não. O negócio é atacando mesmo. Vai ter que tentar de novo. É, agora já quebrou. Não, pera aí. Eu vou tentar subir ele. Ó, tá pelo menos saindo, ó. Mas não quer pegar velocidade, parece? A água não deixa, tá pesado demais. Nossa, parece que fizer meio volume. Pera aí, deixa eu virar, deixa eu trazer aqui só pra me testar ele. Ó, oh, rapaziada, pelo menos eu tô controlando agora o... Não, mas tem que controlar aí no alto, não. Avião? Ó. Oh. Avião não, barquinho. Avião não, barquinho. Ó, oh, rapaziada, vamos tentar fazer ele voar, hein. Fala, galera, Renatária, beleza? Quer tacar mais uma vez, agora você descobriu como que vira? Não, acho que... Se você quiser, eu taco com você. Do jeito certo. Eu consigo. Quer que eu taco do jeito certo? De boinha?
Não, porque agora ele tá tudo aberto. Se quebrar na água, vai afundar a bateria, ó. Tá tudo solto. Vixe Maria. Tipo assim, ó, ele encheu muito d'água agora aqui dentro. Ó. Quer ver? Nossa senhora! Avião não! Submarino! Rapaziada, mano, eu tô pegando um jeito. Eu queria pegar o jeito antes do Renato ter quebrado. Olha o que eu achei! Eu achei uma peça, eu vendo pra você essa peça, se você quiser do seu avião. Cara, tá aí dentro. Eu vendo com você agora. É assim que a vida funciona. Me dá aí minha peça. Você não quer que eu taque uma vez? Eu sei pelo menos. Não. Mano, sabe por quê? Depois que eu voltar. Ó, eu juro, depois que eu voar ele uma vez, eu deixo vocês com ele. Eu deixo vocês tentar, mas eu queria eu voar uma vez. Não, mas você vai ter que tacar agora, você sabe controlar. Você não sabe. Mas agora tá muito molhado, eu quero tipo. Deixa eu te mostrar. O mesmo avião, tá só que menor. 1 milhão de view. Vou te mostrar como que eu sou bom. Não é o mesmo avião. Ó. Deixa eu ver. Só que o dele andava no alto, não na água. Ó a decolagem do bagulho. Como ó. Que você decolou? Deixa eu ver. Mano, tem que ir na moralzinha, subir na hora que tiver lá em cima. Ó. Mas como que você puxa o nicho? Você vai, na hora que tiver aqui, você puxa e, mano, o controle é tudo aqui. Oh, desculpa, é tudo. É os quatro lados, não é só pra frente e pra trás. Sim, é os quatro, sei. Imagina que você tá num videogame. Aqui, ó. Vai, tem que jogar. Não tem que jogar, ele anda normal. Mas você não tem mal negócio. Eu quero voar meu brinquedo, vamos ali na grama. Tá tão vídeo. Ah, eu sei pilotar, ó, Tommy, vou me desmagar. Mas aqui esse dia nós voamos um monte, né? Pra caramba. Direto do aeroporto. Direto do aeroporto. É verdade? Rapaziada, última tentativa, o Teco tá lá. Mano, vai. Vamos ver. Agora já era. Não, mas pelo menos saiu um pouquinho do chão. Saiu a asa do avião. Meu Deus, viado. Não quebrou. Um pedaço dele aqui, ó. Meu Deus. Ué? Ixi. Ai, quebrou esse negócio. Ah, Leandro. Ah, mano, eu vou levar esse bagulho lá pro japonês arrumar pra mim. Agora ele não vai ter mais equilíbrio. Mano, olha aqui, esse pedaço aqui atrás também, ó. Não, esse aí foi quando o Renato tacou. Ah, que dó. Ah, que dó mesmo, não consegui voar. É culpa do Renato. Eu vou fazer o seguinte, mano. Tentei voar meu aviãozinho, pelo menos ele, mano... Plainou. Saiu, tipo, daqui, voou um pouquinho. Coloca o replay aí. Coloca o replay aí, editor. Vai. Vamos ver. Mano, vocês viram, mano, ele voa ninho. Voa um pouquinho, né? Voa bastante. Mano, eu vou tentar, vou arrumar ele. Não, eu acho que você tinha que comprar outro. Nossa! Não, você tem tudo reserva, entendeu? Não. Vou arrumar esse, rapaziada. Eu vou tentar, mano, voar certinho. Sem ninguém, eu vou pegar um dia que não tem ninguém nessa casa. Cota o preço, entendeu? Eu tentei ser legal. Desculpa, foi legal então. Mano, eu tô parecendo aquelas pessoas que... Olha, de verdade, sabe quando você compra um brinquedo e você quebra e você não quer contar pra sua mãe? Você vai ter que chegar em casa assim, ó. Oi, mãe. Não tem nada aqui atrás. Eu vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Não gostei. É culpa do Renato, que é otário. Olha ele montando um rocha lá no quarto. Aí, é o seu primo montando rocha pro Renato. Manda isso, rapaziada. Eu vou arrumar aqui, ó. O motorzinho tá funcionando. É só colocar duro epóxi, super bonder e... E cimento. Gaps. E estacrepe e... Fita isolante. O quê? E adesivo. Não, você tá chapando. E vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou, deixa o like. É isso daí. O que, que é pra me fazer? Arrumar, Gaps. Ah, não, já. Se você arrumar, não. Você subir ele. Vou aí, pelo menos, nós conseguimos voar. É isso, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Que pena que deu tudo errado. Valeu, falou.